Informação, né? Até o secretário-geral Kunto G. Agustino da Silva e a instalação GMNB Boradili, onde responde a pergunta jornalista Nian, com a remodelação do oitavo governo. Político, né? Lá foi o comentário Barak, o assunto ida, né? Também o primeiro-ministro, mas que a competência, onde decide. E aquilo clarifica a excelência primeiro-ministro, sua excelência primeiro-ministro, para informação, né? Sai husi oda mata ainda, neve hane pa dia klima kida ne na realidade ne ba hane public mo sa sesso membro governo ne be makai ha parte si partido tolo CNRT PLP no kuntu membro governo ne be makai ne ba ne adopta espírito proporcionalidade tuir assento ne be makai ha parlamento nacional significa di han kadera ida barak liu ninia bahasa dia zata maka hira e depois ida tuir fali to ida ikus liu ne pehani adopta hela spiritu proporcionalidade la ya Hanoi ni daga dia ni ida ne barak liu ida ne nato ni ida ne itua ne adopta spiritu proporcionalidade pronto ha honai ne ya tenia deputada sira ne maka noda representante povo ya heneba ya sira kada semana halo konsulta ba itani elitori sira heneba nebe expressão noda deputado representante povo. G. Agustino da Silva atualmente assumi knar hanesan ministro transportes no comunicação. Problema nebe acontece iha ministério idane, no sai ema hutu ne preocupação, mak eletricidade nebe sempre mate iha aeroporto Komoro. Tamane, karik primeiro ministro decidi, hodi nomea ema seluk, hodi lidera ministério ne, G. Agustino sai simu desi jaung idane. No dar ema, buat ida posição ne confiança, ne posição política. Negala, ne ita tenke gentleman. Bahasa dia berjiwa besar. Asumi kargo, bahira ya confiança. Mas quando lá ya confiança ona, ne lapan dada, la ya sentimento ida sen. Ne be hano ini ha Timor Leste, iha figura sira ne be maka dia mais atrativo, conhecimento e experiência para belesa ida. Mas quando a posição será ne confiança, né, galera? E a Conferência Nacional de Behalau foi na Leis, né? E a Tibar, a MP decide a atual remodelação, o de hadia desempenho governo, não responde à necessidade de desenvolvimento e a Timor-Leste. Mas bem, e a Sorumuto, o Presidente da República, Primeiro-Ministro afirma, se hala uluk avaliação ba governante sira, mas bem, lá até ne banhira maka acontece remodelação. Taur Matan Rokmus considera opinião pública assunto remodelação nebe ANP decidi durante conferência. Napoleon Xavier, Jaime dos Santos, GMN.